Ooh, nice balls. Can I put them in my jaws? Go to hell, please. Say what? Yo, NLS01. Welcome to hell. Do you have anything to say? I like dick and balls. Okay, NLS01. That was the last straw. What music you do not like? Hossein Amira, from Marisa Monte. Eu sei que você sabe que eu sei que você... Espera aí, não é assim. Ai, um dia vou estar à toa e você vai estar na mira. Eu sei que você sabe que eu sei que você sabe que é difícil te dizer. O meu coração está por você. Um dia vou estar à toa, você vai estar na minha. Um próximo dia eu me vira, me espera numa boa. Tá, agora chega. Ah, I'm glad it's finally... Vai começar a putaria! Meninas, a partir de agora... Joe Biden, man.